Olá pessoal, estamos de volta para mais um sorteio para os nossos clientes do Cassino Online. Chegou o grande dia de conhecer quem será o nosso ganhador ou a nossa ganhadora desse lindo smartphone. Lembrando a todos vocês que estarão participando todos os nossos jogadores que depositaram nesse mês de fevereiro. Vamos começar primeiramente com o nosso jogo Painel de Coincidências, onde vocês podem levar o prêmio de R$100 até R$1.000 para continuar jogando no nosso site. Então vamos começar. Quem será o nosso primeiro jogador do dia? Vamos ver quem será o nosso primeiro jogador. E o nosso primeiro jogador com o cupom número 883, usuário Ronde 265. Vamos ligar para o nosso cliente, usuário Ronde. Vamos tentar mais uma vez. Infelizmente o cliente não atendeu, mas vamos continuar com o nosso sorteio. Vamos conhecer outro participante. Com o cupom 758, usuário Prebelo 180. Vamos ligar para o nosso cliente. Vamos ver se o nosso cliente irá atender. Vamos tentar mais uma vez. Caso o nosso cliente não atender, vamos voltar ao sorteio. Uhum. Vamos conhecer outro participante. Tomara que ele atenda. Vamos tentar mais uma vez. Infelizmente, o nosso cliente também não está atendendo. Vamos voltar a sortear. Vamos de novo. Vamos ver. Com o cupom 601, usuário Calistorino. Vamos ligar para o nosso cliente. Alô? Alô, senhor Calistorino?
O senhor foi o nosso primeiro sorteado para o painel de coincidências. Estamos ligando do Hotel Casino Mumbai, do setor dos jogos online. Entendi. Ok. É o painel de coincidências, o senhor pode ganhar o prêmio de R$100 até R$1.000. Vou te explicar como que funciona o jogo. Temos o número do 1 ao 6 e da letra A à letra F. O senhor terá 3 chances. Primeiramente deverá escolher um número e depois uma letra. O senhor terá 3 chances para coincidirem para o senhor receber o seu prêmio. Então vamos começar, senhor Calistorino, um número do 1 ao 6. Ah, tá. O 2. O número 2. Vamos abrir o 2. O número 2. Vamos abrir o 2. R$1.000. Ok. Agora o senhor tem que escolher da letra A à letra F. Deve coincidir para o senhor ganhar o prêmio, tá? A. Letra A. R$200. Vamos. Entendi. Não coincidiu, vamos voltar. O senhor tem mais 2 chances. Novamente, o senhor deve escolher um número e uma letra. Número 2 de novo. Vamos ver. Agora uma letra. Do A à letra F. Ouviu? Do A ao F. É, dedo de bola. Oi? É do A, B, C, D até o F? Isso. A, B, C, D, E e F. Ah, tá. Eu vou de B de bola. B de bola, vamos abrir. R$500. O senhor agora tem a última chance. Vamos de novo. Número 2 de novo. Tô vendo que o senhor tá em busca desses R$1.000, né? Vamos abrir a número 2. Tem que arriscar, isso mesmo. Vamos abrir novamente o número 2. R$1.000. Agora o senhor tem que escolher uma letra. Do A ao F. Vamos de C, vai. É a última chance, né? Vai C. Letra C. É. Ok, letra C, vamos abrir. Letra C. R$100. Infelizmente, não foi dessa vez, mas fica tranquilo. O cassino irá encaminhar um presente pela participação, certo? Tá certo, obrigado. Ok, obrigado, senhor. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Vamos conhecer agora o nosso segundo participante. O usuário Calistorino, infelizmente, não ganhou, mas o cassino vai encaminhar um presente por ele ter participado. Vamos novamente com o nosso seguinte sorteado. Ok. Com cupom 723, usuário Glace, ok. Vamos ligar para a nossa cliente. Senhora Gleice, tudo bem? Estamos ligando do Hotel Casino Mumbai, do setor dos jogos online. A senhora foi a nossa cliente sorteada para o painel de coincidências. Sim. Então, é um jogo que temos aqui no cassino, onde a senhora pode ganhar um super bônus de R$100 até R$1.000. Ok, vamos brincar. Vou te explicar como que funciona. A senhora terá o número do 1 ao 6 e da letra A à letra F. A senhora terá 3 chances para coincidirem os números com as letras.
cada letra tem um número de bônus que a senhora pode ganhar. Então vamos começar. Primeiro a senhora deve escolher um número do 1 ao 6. Do 1 ao 6. Agora eu já posso escolher? Isso. 4. Número 4. Vamos abrir o número 4. 400 reais. Agora a senhora deve escolher da letra A à letra F. M. Letra A à letra F. Não, M. M de mamãe. Não, a senhora tem a letra A, a letra B, a C, a D, a E ou a F? A B, a C, a ou D, a F? A D, a E ou a F. A senhora tem que escolher um desses seis letras. Letra C. Letra C. Vamos letra abrir C. A letra C. Tomara que tenha, que coincida. Tem 100 reais. Não coincidiu. Então a senhora tem mais duas chances. Vamos de novo. Número 1 ao número 6. Número... Pode repetir o número? Pode repetir sim. Número 4. Ok, vamos abrir a número 4. Tem 400 reais. Agora a senhora deve escolher a letra que deve coincidir com os 400 reais. Da letra A à letra F novamente. Letra A. Letra A. Vamos ver o que tem na letra A. Tem 200 reais. Não coincidiu novamente. Agora a senhora tem mais uma chance. Vamos de novo. Número 1 ao número 6. 4. Ok, vamos abrir o número 4 novamente. Agora as letras. Da letra A à letra F. Letra C. Letra C. Vamos abrir a letra C. Vamos ver. Tem 100 reais. Infelizmente não coincidiu, mas fique tranquila. O Cassino Mumbai vai encaminhar um presente para a senhora por ter participado. Tá bom? Ok, muito obrigada pela participação. Até mais. Presente do quê? Sim, vai encaminhar o presente, o suporte online já vai entrar em contato com a senhora para encaminhar o seu presente, tá bom? Tá. Ok, muito obrigada. Tchau, tchau. Vamos com o nosso terceiro participante. Vamos ver quem que vai ganhar. Vai sair. Com cupom número 381, usuário Ana Galvão. Vamos ligar para a nossa cliente, Ana Galvão. Estamos ligando do Hotel Cassino Mumbai, do setor dos jogos online. A senhora foi a nossa sorteada para concorrer ao painel de coincidências. Bom, vamos lá, então. Vamos lá, senhora. Então, vou te explicar como que funciona. A senhora tem o número do 1 ao 6 e da letra A à letra F. A senhora terá 3 chances para coincidir o prêmio que a senhora irá levar. Então, vamos começar. Número 1 ao número 6. Número 2. Número 2, vamos abrir o número 2. R$1.000. Agora, a senhora tem que escolher o número da letra A à letra F. Letra D. Vamos ver se tem na letra D. D, perdão. D de dado. Tem o prêmio de R$1.000.
senhora Ana. Muito bem. Obrigada. Você ganhou o prêmio de R$1.000. Já já vamos entrar em contato com a senhora para que possa receber o seu prêmio. Tá bom, muito obrigada. Muito obrigada, senhora. Tchau, tchau. Tchau, tchau. E agora chegou o momento do nosso sorteio do smartphone. Vamos ver quem será o nosso sorteado ou a nossa sorteada que irá levar esse lindo presente. Então vamos trocar o cupom. Vamos fazer a troca dos cupons para que possa participar nossos clientes que depositaram no mês de fevereiro. Vamos fazer a troca. Lembrando vocês que com cada depósito a partir de R$100, vocês já estão concorrendo a todos os nossos sorteios que temos para vocês. Vamos tirar. Já pensou em ganhar esse lindo smartphone para continuar jogando qualquer lugar que estiver no nosso site? Imagina? Vamos conhecer agora quem será o nosso grande ganhador. Nosso afortunado ou afortunada. Colocar. Vamos mexer bem a nossa urna e vamos conhecer o nosso grande ganhador. Girando, girando. E chegou o momento de conhecer o nosso grande ganhador. Aqui. O cupom número 214, usuário Rita Custódio. Parabéns para a nossa ganhadora. Vamos ligar para a nossa ganhadora e informar que ela foi a nossa grande sorteada de hoje. Olá. Bom dia. Estamos ligando do Hotel Cassino Mumbai, do setor dos jogos online. A senhora foi a nossa grande sorteada do sorteio do smartphone. Opa, que notícia maravilhosa, meu amor. Ótima notícia. Vamos começar o dia sininho. Sim, a senhora vai poder continuar jogando qualquer lugar que estiver no nosso site, levando o seu smartphone. Olha que lindo o seu smartphone. Quer ver ele, eu quero ver. Sim, é muito bonito o suporte online estar entrando em contato com a senhora para que possa receber o seu prêmio, certo? Certo, meu amor, com quem eu estou falando? Aqui é a Lorena, senhora, estamos ao vivo do Cassino Mumbai. Ai, que bom. Muito obrigado, minha querida. De nada. Já já estaremos entrando em contato com a senhora. Até. Tchau, tchau. Tchau, obrigado. Parabéns a todos os nossos ganhadores, a nossa ganhadora do smartphone e aos nossos ganhadores do painel de coincidência. Lembrando a todos vocês que estamos com uma promoção de carnaval. Vocês podem ganhar depositando um grande bônus de 100%. Isso mesmo, 100% em todas as recargas que vocês receberam. E também, para quem ainda não conhece o nosso site, acesse lá, cassinomumbai.net. Temos variedade de jogos para todos vocês se divertirem em qualquer lugar que estiverem. E também, com seu primeiro depósito para os novos clientes, tem 200% de bônus. Então, semana que vem estaremos com mais prêmios para vocês. Cada mês temos vários prêmios e temos uma surpresa para todos os nossos jogadores do online.
Até. Tchau, tchau.